Gente, vamos lá? Tô super atrasada, minha televisão deu um enguiço aqui, tive que reiniciar e configurá-la toda de novo. Hoje eu tenho uma festa pra ir, eu fiz uns dedinhos doidos aqui, pra ver se dá um jeitinho no meu cabelo, né? Eu marquei de sair, 7h30. É aniversário de uma amiga minha, vai fazer 50 anos. Ela estudou comigo. E que acontece? Nós vamos, eu e a Carla, minha comadre, nós vamos pra festa. Vai ser lá na Barra, no condomínio. Lá na Barra. E eu vou fazer uma make, gente. Não tenho a menor noção da make que eu vou fazer. A menor noção. Vou ver aqui. O que que eu faço? Deixa eu abaixar aqui a televisão, pra não dar direitos autorais. Porque eu não gosto de ficar totalmente no silêncio, não, gente. Eu preciso ter um barulhinho pra, sabe, um somzinho. Vamos lá. Eu vou de rosa. Eu tô testando cores, tá? Então, tô na dúvida de duas. Tá, já decidi. Uma cor eu já decidi. Agora a outra, vamos ver agora. Tô decidindo cor, gente. Eu sei que vocês estão. Então, de repente, até esse pedaço eu vou pular aí, olha. Já decidi. Deixa eu pegar minha toalha molhada aqui, que é pra poder. Né? Tem que ter a toalhinha molhada. Aos novos inscritos, não sou maquiadora profissional, eu vou passando os trem aqui e vai dando um resultado legalzinho no final. Tá? Mas quem é maquiador profissional vai ver que vai ter um monte de erro, tá? Ah, soltou aqui, olha. Ai, enfim. Eu não tenho muito tempo não, gente. Ainda tenho que dar comida pra Rubi, limpar os cascudos antes de sair. É isso. A gente vai tacando os trem na cara, ó. No final dá certo. No final fica um resultado mais ou menos. Entendeu? Não fica lá grandes coisas não, mas dá uma melhoradinha. Entendeu? Dá uma melhoradinha. Teve seguidor aí que falou que é maquiadora, se quisesse dicas, mas o problema é que eu não tenho tempo pra ficar parando pra perguntar. Quero dica, até quero. Mas eu não consigo parar.
quando eu consigo parar, eu durmo. Oh, meu Deus. Eu não tô olhando pra câmera porque eu tô me olhando aqui no... Eu não tô nem em espelho. Eu fico... eu me maqueio, gente, olhando pra câmera, pro celular. Aí só na hora de passar lápis no olho é que eu vou pro espelho, porque senão, né? Aí aqui, eu lembrei, tem que passar um trem vermelho aqui, ó. Peraí. Peraí, gente. É batom mesmo, não tem outra coisa não. Cadê as coisas? Aqui. Cadê o trem? Só? Ainda ficou um sombreadinho ali. Aí tem negócio amarelo pras olheiras, né? Esses negócios tudo tem que comprar, gente. Negócio amarelo pra botar aqui pra tampar as olheiras. Essa noite eu não dormi bem, gente. Ai, meu Deus. Deixa eu virar um pouco o ventilador pra cá. É capaz de ficar fazendo aí no microfone. Será que tá fazendo? Deve estar, não. Eu não posso sair da frente do ventilador, gente. Senão me ferro. O que mais que falta? Vou passar o lápis no olho logo. Vou dar uma parada aqui pra passar o lápis no olho. Só vou passar lápis em cima. Não vou passar lápis embaixo. Vamos lá, gente? Vamos passar a sombra? Tô aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Olha. Com os pincéis tudo. Nojento, insuportável. Aí eu botei aqui, ó, papel toalha embaixo. Que aí eu faço assim, ó, e limpo o pincel aqui no papel toalha, entendeu? Não sei pra que que serve os pincel tudo. Vou pegando e vou usando no que eu acho que é pra usar. Entendeu? Eu não sei pra que que serve, então... Esse aqui eu sei que é pó. Enfim, gente... Eu vou pegando e vou passando os trem. Vamos lá. Eu vou usar essa sombra aqui, ó. Essa paleta aqui foi a Leila que me deu. Leila, lá de Fortaleza. Deixa eu levantar agora aqui. Eu vou passar essa sombra primeiro. Depois a gente vê como é que fica o resto. Vai dar tudo certo no final, gente. Não fiquem nervosos, não. Eu vou... De primeira, assim, eu vou ficar parecendo patati patatá. O Bozo, vovó Mafalda. Mas no final, tudo dá certo. Tá bom? Isso aqui é um cintilantezinho, é um cinza cintilante. Eu não quero botar rosa, rosa, porque eu vou toda de rosa, eu tô com unha rosa, entendeu? Eu quero botar só um brilhinho assim pra... Tá, vamos lá. Agora o que a gente vai fazer? Vamos botar o marrom que eu vi. O marrom que eu vi é esse aqui. Tomara que eu não suje de maquiagem. Meu lençol tá limpinho, que eu lavei e botei na cama. Vou me olhar agora aqui no espelho, tá? Gente, não fiquem... Quem sabe se maquiar, não precisa ficar em cólicas. Danda, o que que você tá fazendo?
No final vai dar certo, gente. Nem eu sei o que, que eu tô fazendo. Mas no final fica bom. Dá pra tapear. Final dá pra tapear. Estão vendo, gente, que cagada que eu tô fazendo? Estão acompanhando? Vai dar certo, gente. Fica calma. Já que eu sou canhota. Sempre tem um olho que fica melhor do que o outro, né? Sempre. Sempre. Tem um olho que fica melhor do que o outro. No final vai dar certo, gente. Parece que eu tomei um soco no olho, né? Parece. No final fica bom. Aí, como eu não tô acostumada ainda com os pincel, eu vou no dedo. Eu tento ser chique. Eu tento, gente, mas eu não consigo muito, não. Tinha que ter feito a sobrancelha antes, né? Ai, que burra! Que burra! Vamos lá, vamos fazer a sobrancelha. Mas isso que eu não tô gostando desse olho, não. Tá muito preto. Tá muito preto esse olho, hein? Deixa eu esfumaçar com esse trem aqui que é maior. Melhorou. Aí, viu, gente? Esse é maior, esse é melhor. Ah, aí, olha lá, ó. Ó, outra coisa agora, aí. Ó. Ó. Melhorou, tava parecendo que tinha tomado uma porrada, aí. Vamos lá. Qual que eu pego agora? Sei lá, vou pegar esse aqui, que esse aqui eu ainda não usei. Vou tirar do plástico agora.
Vou pintar aqui, ó, a sobrancelha. Ai, gente, eu vou precisar do espelho, peraí. Vou precisar de espelho. Pra não fazer cagada. Esse pincel é muito grosso. Não dá. Tem que ser outro. Deixa eu ver. Qual? Não. Eu vou pintar a sobrancelha antes de passar aquele claro aqui embaixo. Entendeu? Eu ainda não tô gostando muito não desse marrom. Eu achei que meu olho ficou preto demais. Eu acho tão bonito a sombra escura. Mas em mim, quando eu faço em mim, eu não me sinto bem. Parece que eu tomei uma porrada no olho. Enfim. A minha mãe não esconde. Eu vou terminar de fazer, vou chamar ela aqui. Mãe, tá bom? Pela cara dela eu vou saber. Se tiver ruim, ela vai dizer. Ela não precisa nem falar nada. Só olhar na cara dela, ela vai dizer. Eu já vou saber. É, gente, arrume-se comigo. Eu não vou filmar na festa não, tá, gente? Talvez eu faça alguns stories lá no Instagram. Mas pro canal não vou filmar lá não. Festa dos outros, né, gente? E outra que tem música, né? O YouTube não aceita. Vocês sabem. Então, quem quer ver um pouquinho da festa, me segue lá no Instagram. Arroba Danda Torres Vlogs _. Se você botar arroba Danda Torres Vlogs, já entra lá a minha caraça lá, ó. Nojenta pra caramba. Agora sim nós vamos com aquele que eu tirei do plástico. Cadê? Vamos lá. Esse, não, vou botar esse daqui que a Cris me deu. Esse aqui. Isso tá aqui branco assim. Eu pinto tudo fora de ordem, gente. Eu sei que quem sabe se maquiar aí deve estar, tá, nossa, deve estar tá agoniado. Eu confesso que eu não tô gostando muito desse marrom, não. Não tô. Eu acho que ficou muito escuro. O que que vocês acharam? Deixa eu tentar dar uma clareada. Deixa eu tentar dar uma clareada. Não sei se eu boto esse. Ou
isso, eu boto este. Aí vai ser esse aqui mesmo. Agora aqui tá esse branco, mas eu não tô conformada com esse branco. Deixa eu ver se passar aqui, se sai. Agora. Então tá, hein? Este. Agora foi o marrom que eu usei. Ah, o marrom foi aqui, foi nesse. O que vocês estão achando, gente? Acabou, né? Não, hein? Acabou ainda não, que agora eu vou fazer. Agora eu vou pôr o espelho. Que agora eu vou tentar delinear fino aqui em cima. Bora lá. Vamos lá, gente. Não ficou muito fino o delineado, porque a gente erra, depois a gente vai acertando e vai ficando mais grossinho, tá vendo? Ó. Não ficou muito fino, mas deu. Agora vamos aqui. Vamos botar um trem aqui no, na cara aqui, outro. Mais, né? Ai, meu Deus, como é que abre? Aqui, ó. Eu vou botar blush isso aqui, ó. Eu não posso botar aqui em cima da marquinha. Tem que botar mais pra cá. Senão ela vai sobressair. Entendeu? Tomara que quando eu tire esse trem aqui do cabelo fique bonitinho. Que se não ficar, danou-se. E tem iluminador aqui também. Ih, rapaz, será que eu passo brilho? E se eu não gostar depois, como é que eu faço pra tirar o iluminador? Ih, não, vai... Ih, vai ficar muito brilhosa, rapaz. Não, ui. Vixe, Maria. Ó, ó aqui, ó. Não, gente, eu vou iluminar muito. Eu não tenho maturidade pra usar esse trem, não. Parecia uma boneca de porcelana, meu pai. Eu nem sei se é assim que usa, gente. Tá bom, hein? Deixa eu passar aqui uma pontinha no nariz. Porque as mulheres passam, né? Mas eu vou passar. Iluminou?
Tá bom, gente? O que vocês acharam? Então, eu fiz tudo isso, né? Não passei o pó. Ai, pelo amor de Deus, eu não tô acreditando que você fez isso, Alexandra. Por isso que eu tô me sentindo com a cara branca. Ninguém merece, gente. Ninguém merece. Agora vamos lá. Tentar passar aqui sem cagar o restante do que eu fiz. Oh, meu Deus. Só eu tô falando pra vocês, gente. Só eu pra fazer um trem desse mesmo. Só eu. Aí passo o pó por cima do iluminador que eu passei pra iluminar. Aí. Esse trem tá iluminando demais. Eu não gosto não, gente. Vou passar aqui por dentro. Tá iluminando demais. Eu tenho que pesquisar pra ver onde que bota os iluminador tudo. Entendeu? Pra não fazer vergonha. Insuportavelmente linda. Não falei que no final fica bom, gente? Olha lá, ó. Ó. Te mete. Agora vamos ver se na hora que eu soltar a juba você vai ficar legal. Ai, meu Deus, como é que só eu mesmo passo o pó por último? Meu Deus do céu, ninguém merece isso, não. Ninguém merece isso, gente. Só eu. Por isso que eu tô vendo que minha cara tá branca, tá branca, tá branca. Eu não passei o pó. Passei só esse trem aqui, olha. A base não passei o pó. Deve ter gente aí do outro lado se contorcendo. Padando, padando. Ai, meu Deus do céu, gente, é sério, cara. Ai, ai, meu pai do céu, ninguém merece eu, não. Ninguém merece eu, não, hein. Agora eu vou assim, olha, toda maquiada, né, antes de soltar os cococó aqui, limpar os cascudos, gente. Mas olha como é que ficou. Ah, não, não ficou bom, não, hein. Acabou não, meu bem. Agora qual o batom? Ah, não acabou mesmo não. Agora qual tu vê, rapaz? Oi? Oi? Tá aqui, ó. Isso aqui que vai dar o bum, bum, bum. Eu vou usar esse rímel aqui que eu ganhei da Cris, mas com esse escovinho aqui, ó, vou ficar bem nojenta. Vamos esticar as pestanas, gente. Pra dar um bum, bum, bum. O vento do ventilador tá batendo no meu olho e tá ardendo o olho. Que fica ressecando, né? Com rímel. Sem rímel. Te mete. Eu gosto dessa escovinha aqui porque ela estica mais as pestanas, gente. Vamos lá.
tivesse borrado. Dona de mim. Olha, eu passei o pó e ainda tá brilhando aqui, ó, hein? Viu? Passei o pó por cima do iluminador e ainda tá brilhando. Negócio. Eu vou passar 3 camadas de... Que é pra ficar bem pestanuda. Tipo drag queen, assim, ó. Igual... Como é o nome daquele bicho, gente? Pescoçudo? Não é Emma, não, é... Oh, meu Deus, como é o nome daquele bicho? Avestruz! Quero ficar igual avestruz, com a pestana igual de avestruz. Pronto, agora aqui eu vou passar a terceira vez. E aí, gente? O que que vocês acharam? E aí? Fala pra mim. Ainda falta o batom. Ainda falta o batom. Isso eu vou levar. Isso eu vou levar. Isso não. Isso eu vou levar. Batom. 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 Qual batom eu vou botar? Vamos lá. Eu tenho um nude e um cintilante. Eu tô mais pro nude. Não quero botar cintilante, não. E vou botar o nude. Eu acho que eu tenho que botar um pouquinho mais de blush. O que vocês acham? E aí, gente, eu tô... É essa a minha maquiagem. Eu vou botar só um pouquinho mais de blush, porque eu tô achando que tá muito branca a minha cara. Não sei se eu escolhi mal a cor. Meu Deus, ainda tem que dar comida pra Rubi. Eu vou mostrar pra vocês a roupa que eu vou, tá? Eu não sei nem quantos minutos tem esse vídeo. Eu volto arrumada e pra mostrar, perguntar à minha mãe como é que tá a minha maquiagem, gente. Gente, chamei minha mãe aqui, ela não quer vir de jeito nenhum. Tá de mau humor, ela. Minha mãe falou que era pra eu ir com o vestido azulão, gente. Vocês lembram do vestido azulão, né? Esse cabelo não vai ficar bom, não. Vai ficar espichado. Eu tenho certeza que ele vai ficar espichado. Certeza, gente. Deixa eu diminuir só um pouquinho aqui. Eu não posso sair da frente do ventilador, senão eu vou começar a transpirar de um jeito que eu vou me derreter toda. Eu não posso sair. Eu já fechei os pintos lá, já cobri. Vamos ver o que vai dar aqui. Como é que tá a minha maquiagem? Tá ótimo. Sério? Tá bom. Eu queria filmar a tua cara pro pessoal, porque eu falei que mostrando a tua cara, você já ia saber se a maquiagem tinha ficado boa ou não. Ih,
Não ficou bom não, hein? Se eu desligar isso aqui, eu não vou conseguir ficar aqui dentro do quarto. Mas pra eu ajeitar o cabelo, eu vou ter que sair da frente do ventilador. E como é que eu faço agora? Explica pra mim. Como é que eu vou ajeitar o cabelo se eu não posso sair da frente do ventilador? Oh, meu pai do céu. Se dane, vou meter o pente. Vou ter que desligar, gente, pra eu ver como é que tá isso. Ah, tá bonito, olha. Ah, que lindo. Ah, não vou mexer, não. Vai ser só no dedo meu. Ah. Ele vai ficar alvoroçado, mas é assim que eu quero. Aí, ó. Ô, mãe! Ô, cabelo, como é que ficou? Entra que eu não tô te filmando, não. Alexandra, bota. Diz como é que tá meu cabelo. Tá bom, Alexandra, tá bom. Gostaram, gente, do meu cabelo? Olha. Olha a hora, Alexandra. Mãe, para de ficar falando olha a hora, que isso me irrita. Você vai lá pra casa da... Não, ela que vai descer. Pô, coisa chata. Olha a hora, isso me irrita. Gente, isso me irrita de um jeito que, nossa senhora... Toda vez que eu tenho que sair, minha mãe fica assim pra mim. Toda vez. Eu tenho duas opções de calçado. Ou sapatinho, ou uma sandália de salto fino. Eu vou mostrar pra vocês. Eu vou dar preferência ao sapatinho, gente. Porque, assim, hoje em dia, eu dou preferência ao meu conforto. Entendeu? Porque, gente, esse negócio de ficar de salto alto comigo agora, não rola mais, não. Não rola mais. Ó, vou mostrar pra vocês. Eu tenho a opção de ir com essa sandália. Linda. Lindíssima. E tenho a opção de ir com esse sapatinho. E eu escolhi ir com esse sapatinho aqui. Moleca, que é confortável. Não vai me dar dor no pé. E é isso que eu vou fazer. Minha mãe brigando com a Rubi. Agora eu tinha que ter laque. Porque aí eu falei, e ele não saía do lugar. Entendeu? Aqui, ó. Só um pouquinho que eu saí da frente do ventilador. Sentar aqui, gente. Ah, não mostrei o look, né? Não mostrei, gente. Oh, meu Deus. O look é esse, meu povo, ó. Aquele vestido, lembra que eu comprei, ó? Lembra? Simplinho. Tá vendo? É esse o vestido que eu vou. É esse o vestido que eu vou. O que vocês acharam? Eu vou tentar tirar uma foto de corpo inteiro agora. Tô saindo agora, gente. Não vou filmar lá. Esse foi o Arruma-se Comigo. Eu espero que vocês tenham gostado. Meio conturbado. Tô derretendo. Derretendo. Eu espero que vocês tenham gostado, gente. Beijos. E amanhã continua.